Dominique en we hebben haar gezien en educador consciente. Mijn naam is Lisandro Ignacio en ik ben de fundador van Spiritual Entrepreneurship. Het is een privilege om hier te zijn en te compartir met ons die ik heb gezien. Ik heb een empresarie dat ik niet kan doen, dat is fundamental. Cada uno tiene derecho que está un empresario y uno no quita el derecho de fútbol. Pero esto requiere sí, algo, esto requiere para poder lanzar con un mindset diferente. La manera de nosotros reparar de nuestra economía es que hay un tipo de trabajo que no está existiendo más, o al menos hay una organización grande que no me sirve de hay un tipo más de una organización para atrás. Entonces, hay tres cosas que me dan en mente que no tengo una factura más. Mientras tanto, ainda nos está educando nuestra generación con esperanza quizás falso con nada más un trabajo o no acaba un estudio. Y podemos pensar también que hoy en día está mucho más fácil para poder hacer business comparado con portar algún año pasado. La importancia del mindset de un entrepreneur está eigenlijk el cornerstone de la economía. Esto es lo cual te pone gente posicionándome voluntariamente para servir a otro con el talento o el producto que no tiene. Pero tiene cierta cosa que es fundamental, que tiene parte del mindset y pero también tiene parte de cómo está posicionado mismo, cómo está abre para servir a otro. Me te quiero enseñar a nuestro challenge o enviata con nuestro preparar estudiante para el futuro. Entonces, si no sabe con el futuro, está bien imposible casi para preparar un estudiante. Pero no sé, eigenlijk basar op un desarrollo que tiene años que está andando con hobby trabajando, está viendo. Pero tiene organizaciones que quizás no me sirve tanto en demás para servir de una operación diaria. Pero sí para reconocer que la oportunidad está lanzando para servir en otra área. Nos enseñamos un hobby ya que recompensar es algo que está inteligente, es algo que está bien. Sangue tem a energia safer. A Sangue hobby via tem a habilidade e talento para estudar. A Sangue hobby de não ter para Porta Holanda, Porta América para estudar. E não ter para ir back, mas quizás não tenha garantia que não ter para ir para passar para a educação. Mas tem outro grupo também que quizás não tenha habilidade para ser bom, mas não tem sim talento para ser para outro lado. Então, eu quero. De enseñanza tiene un cambio de un socio de para comenzar a focus más tanto y para poner en mucha reconocer su habilidad para servir a otro. Tiene un ejemplo de clave en la escuela de mi hijo que camina un muchacho de 10 años. Tiene un negocio muy chiquito que depende de la escuela. Cuando me di más aprecio para sobrar, yo que está bien un día adelantado. Y esta vez informado de cómo ya esta vez 13 cookies. Entonces, día la acercame, antes la avisame que esta vez 13 cookies, antes me digan, ok, me te interesa para comprar. Antes me apuntaré, ¿cuánto para cookies? Yo tengo 5 forings, me digan, ¿es 5 forings? Yo tengo, no, tío, para tener 3. Y ok, esta vez comprar 3 cookies y luego. El siguiente día me entra, le llega a school, antes el pin, puso un macuto, antes de comer, me tiene cookies antigua. Me digan, pues, mi noticia en cambio, 10 forings, me digan. E eu comi outro problema, pois eu vou ganhar 2. Até porque eu estava aqui e uau, como eu aqui por a minha oportunidade para emprego, em vez de vender 1, de vender 2, mas para que eu tenho coisa? Eu disse, é que nos chama Entrepreneurial Intelligence, a habilidade para poder converter um problema de uma opportunity na bom benefício. Então, hobby via nos dá 3 grandes emocionantes para conhecer. Nos dá hobby via. La gana que tiene el mindset de si un costo no por, siendo que no se crea el mindset de si un costo no por, con otro poco crea oportunidad para si sucede de buen beneficio. Buenas tardes, mi nombre es Ona Giustina. Me tengo un año de edad y mi hobby es trabajar postre, trabajar chocolate chip cookies, trabajar letter, landa, tocar drum. Tudo assim não me gusta. A vela que eu me vai trazer está um postre de pistacho. Me gusta o postre de pistacho, pois sombra é tão opi opi doce, a do botar assim de esmalte de pistacho dentro. Me tá vendo ele com mi vizinha, não? A me tá trazer com juice de
drive anto pa ehende grani nang ta amareto anto pe mucha nang ta di drive mi keti mi negoci ya eori mi mes podisi di ki ora mi tabai trabau mi mes keti mi mes regalaran na trabau pa bo tin un negoci bo mes el porta bende cos bo bo mes el porta papia bon ehende nang bo ta bende cos bo Mi gusta saki, pero ora mi vira grandi, mi che viro un abogado. Mi e a parte di essi, mi che hasi makeup, mi che hasi unha pa ende, mi che dorna fiesta, mi che tra cos di boca dushi, passa palo e cucina. Como mi te stimula mi lupa e sigi, arriva e cammina cu età aki, dor di mi mesta wak ho bi bia kusho nan ku ta sali ku mi sa ku ta kosna ke ta gusta tin kusho nan di tra kos dushi di tra cupcake di dorna cupcake di ba facebook ho bi bia ando mi ta pun trele si et in gana di bai sempre bai et abisa si dos mi ta purba si gi stimulele dor di mi mes busca mas kos pepa e bai ando si tun kos ke ta gusta ku mil amor pa sombra ku lo qual ku pa ami ta ho bi importante pa e sa ku mayanku joske e nome se depende di nun hende pa e logra nada che mendi e porta self supported ato si bono ku misa ku ne forti chiquito ora che e bira grandi quizás e non tiene abilitat e pro si e tiene forti a ora che lo qual ku ma mira ku e tincava ta pe se imite si ghiele mi nota strobele di sali di lanti di hasi lo qual ku e ta gusta tu si ta hopi importante ku bota stimulavo you den Hasi la gele hasi lo qual ku echt et gusta ta su passion. Pa so si et ting amor pa e cosi et ting un passion pa e cos ku et gusta e automaticamente e costa vai di su mes. Che mendi non ta cos ku ami ta forsele, al contrario, mi ta hovon cana bandi gele si gi gele de bon direction pa e mira ku e porta riva su mes anto ku non ti nara male di sei. Ona ta un nuja, ku sempre et cana muntu ku mi turca minda ku mi vai et ambeta. Anto especialmente den cucina. Io sto dopo a metà gusto den cucina, io strako sushi, pasapalo, che se nan, tur ora vai eta molto comi. Anto eta un mucho hobby mondo, eta un mucho puta gusta esplora, anto eta gusta e non te gusto mucho puta sinta quieto. Anto tos aia pasano sa participana in marche di mucha, quarto mo lugar din Plaza Novo arriba. Anto e nana mi a descubrir que en verdad esta gusta e cosa aqui. Oso e mesta bota bai, llama e hende nang bin compra cosa se gaje, dos e costa bota sali así na spontan, que mendi amita guiele, dos ami a bai, kubuntu kone, pero te a hasi tur tur cos. Dos for di e nana mi a bin convence mi mes engelo, que no, esa que ta echt un cos que ta gusta. Oso bra hobi bia bota e mucha nang verlegen, pero e no te verlegen at all. Que mendi e costa sali di su mes, anto hobi bia 5 ami pun 3 e mes te sali bai hasi cos nang, dus ta echt un cos que ta gusta. Hobi di nos tin talento na di nos mango nos andanza con e hobi di nos tin abilidad en base hobi cos, pero hobi bia nos tin combati e miedo e duda pa nos sali bai e sirve otro con e. Ante ese tratamiento lo cual que tiene hobby de nos eigenlijk tiene una zona de confortabilidad. Si va con nos economía de base está shift entre de un economía camina por para tener laboral echt basado en mindset industrial. Ahora que de base shift riba más tanto zelfstandige ondernemers dan hierna kun da meer oportunidad para na producir algo y vender. Nos tengo hace un cambio de nos enseñanza para nos por meet ese entonces me quiero un día cambio nada más importante está para nos comienza a valorar y gente que te posicionas más voluntariamente para servir a otro son de importar qué tipo de trabajo puede hacer o qué tipo de servicio puede brindar de importante sí para nos apreciar hecho con gente te posicionas más voluntariamente para servir un día mantener una historia de un manera que te vende allí Ando ma para que tenes sebo sobra. Me di wow, e maniera ki eta prepara diferente sabor. Ante de hin kana den su frigidel. Ante de war den bin kumbra. E no sa ki die pota bin, per eta sora pa tin tu sabor pa bukla. Per me da sandu ku eta guardando a bu yega su frigidel da trando. E la compra su material per la traso prodotto che non è significa che ti incohasi certo sacrificio e ti incohasi certo inversione per me che è per vendere algo cubo
Antwoorden, nous moeten appreciëren toeren zijn lang. Nous moeten appreciëren eerst hoe ella kumpre materiaal lang, ella prepara, ella labora, ella hengen aan de frisdel. Pad die a wat in gaan ik kom je onli, a wat wij gezegd je hebt die is sabor kubokje. De arte die entrepreneurship ta pad bopor genera een product die mas kwaliteit, mas alto, kuta possible. Anto dingen zei, nous nu polaga espacio pa compromise. Anto hobby bij nous die tendensie die porque hace algo pero puede ser nada de suficiente bom então me te quer de entrepreneurship enfoque me setup para excelência dus hasta é muito que o ding su environment na escola e tenho sim que importar comportar e não ser um mais inteligente porque é possível porque algo é tenho sempre a ser com excelência então sua reputação também vive mais leu mais que é em vida. E plataforma Spiritual Entrepreneurship, su propósito es que está poniendo énfasis en la parte espiritual que está tocando en el business. Ahora me menciono la parte espiritual, me estoy refiriendo a la parte intangible. Pues, entrepreneurship está comenzando con un mindset, está comenzando de un momento, está comenzando de mirar las cosas fuera de una otra perspectiva. Então, se você consegue desenvolver o mindset, você vai reconhecer que não tem problema nós temos. Tem uma grande oportunidade de nível para solucionar. A minha querida tem a creativeness de gente. A minha querida consegue cultivar a creativeness. Minha mãe, essa bem casa, está contando de coisas que ela experiencia na escola. Ela tem um programa que está lá, turmenta, que está mira diferentes problemas do mundo. Então, tem um impacto impactante. Então, eu estou em casa, estou contando de nada. Então, é estar que está contando, é paixão que está contando com ele. Me está fazendo perguntas, me está pensando como é que eu solucionei. Então, está para quieto. Então, segundo que você pensa, eu estou bem solucionando. Tem hora de solucionar que quizás não vai funcionar, mas eu sempre quero apontar se é assim ou não, como outro lado vai ser. Então, eu quero fazer uma pergunta para você. Mas é por pensa um rato também com ele approach uma situação. Mas agora, amanhã eu acho que ele vai ter um problema não muito mais grande. Então, me quer pedir um mindset, me quer pedir uma criatividade para não importar com um grande challenge está, que saco, eu uso sua criatividade e para bingo solução. Então, se você tem um entrepreneurial mindset, pode ter habilidade para reconhecer a oportunidade de problema. Então, você tem criatividade, me quer dizer, não tem nada com nós como gente não pode solucionar. Ante o mundo que está parte do problema, então, segundo nós educamos e uma, nós temos que pôr um grupo consciente também de não focar somente em ser um accountant, ou ser um doctor, ou ser um trabalho que nós temos que elogiar. Focar também em problemas que nós temos que nós podemos focar em nós e também estimular para pensar diferente. Eu tenho um homem de 7 anos. Então, ele está constantemente bezig a explorar. Então, hoje eu agora em Miami, de Hassi Trabona, ele está pensando que ele está observando. Então, sempre que eu disse, papa, é coisa que eu vou fazer mais meu. Então, eu tenho um tremendo, mas eu acabo me mirando e não estou mirando o qual eu estou fazendo como the best. Eu estou mirando que ele tem potencial para ser mais meu ainda. Então, eu tenho que ser meu coach, eu tenho que ter challenge. Me disse, ok, para ser abolição, com outra abolição. Então, eu tenho que me ganhar, eu tenho uma boa ideia também. Que nós treinamos não somente como educador, mas também como maior, para constantemente nos focar em como nós temos que criar um mindset diferente de nós. Não é um mindset de baseball behind the ball somente, mas também é um mindset de, ok, se algo faz algo que é diferente, como eu faço, então, como algo eu perfeccionar, e obra que porta algo de mim que ainda pode melhorar. Eu tenho o privilégio de, por parte de lá, de hobby jovem e inspirar. Então, a maioria de jovens tem ideias tremendo. Mas o que não falta ainda é o entrepreneurial spirit. Então, é uma coisa muito importante que nós temos que realizar. Você tem todo tipo de teoria, você tem todo tipo de estratégia, você tem conhecimento, best practices. Mas se você não tem coragem com fé, não deve dar um stop. A parte de coragem que fez está algo muito importante de como sobra. É algo que você não pode ganhar na escola, você não pode ganhar dor de praticar, mas é algo que você ganha dor de querer. Algo que você pode querer, que você pode pôr no momento de energia para realizar. Se nós educarmos a geração que está lá,
que pensamento com ele, se você quer algo para lograr, você quer nos saber como mais leu. Mas tem um coisa mais, você quer também, está muito importante. Ora nós, a nossa cultura, desde a totalidade, nós temos que começar a infusar a nossa cultura com o mindset de um servant. O mindset com pode posicionar o mesmo serviço em outro ano. Então, é importante que você tenha que nós visa fazer um trabalho da Xuxa Bumang, mas é importante estar com cada uma necessidade da nossa economia tem um mistério de um ano para servir. Dentro de ambiente apreciar, até em maneira que para na bisuiva, que te para em uma densola caliente com water e água frio. A boponhe, Jesus ore merdia, frio, única coisa que botou antes de barba aumentar. Então, ainda assim, quando você posicionar seu mês, quando você sacrificar, quando você hace, se você inversiona, para a boponhe algo, você tem um valor. Então, agora vou apreciar e render e vou dar meu papo sobre o preço, para você reconhecer que a boponhe para aumentar na raia algo frio, e render a hace certo sacrifício na NTPC e para cobrar o preço que você cobra. Que men, nós temos que criar a cultura que men, nós não está verwacht que nós temos um desconto ou nós temos verwacht que nós temos uma coisa mais barata. Nós temos que reconhecer que cada gente está fazendo seu esforço para contribuir com a totalidade, para servir outra gente e para ser de baixo preço. Então, segundo nós temos que fazer a temporada que tu rende tem o desejo para servir outro. Focus também sobre fishing, que quizás não seja popular. Focus sobre carpinteiro, focus sobre mesla, focus sobre trabalho, que o PPA não está considerado importante. Mas sim, não é por estar caminhando na nossa área. Mas eu acho que é muito importante para formar um certo de classe, de ensinança com a frona e a maneira que eu estou focus sobre o que compreender o potencial que tem de servir o outro. Então, compreender também a importância para você ter uma atitude de um servidor de tudo o que você faz. Então, sempre focus sobre a excellence. Mas escrevi um book que chama Cast Net on the Right Side. Essa é a série Spiritual Entrepreneurship. Então, eigenlijk é o papo de meu mestre testemunho. É o papo de com a minha estudia. Então, que esperança que eu me tenha um trabalho, então eu me por prosperar. Mas realmente com o sonho e a vencer. Então, Miami também 30 dias em empresaria para me por aí criar minha família. E ela transformou-me como gente de como sobre meu pensamento. Eigenlijk estava no pensamento de só para eu ganhar um bom trabalho, então para criar minha família. Mas dentro disso, mas eu realizei que isso não é algo que dá segurança. É algo que tarde ou trempão e depois chega num fim, então agora que tem um pouco de também que está passando do DSA. A minha dada não está com fé, mas ela não está para servir. Agora a minha dada está, eu não vou nunca que eu não vou quedar na nossa visão exitoso para mim mesmo, para tanto em larga cinema, para o local que eu realizava, consigo ter uma atitude de um servidor, sempre tenho uma oportunidade para servir. De boca me tapa de minha transformação como um profissional, empregado leal, vira um empresário. Até me tapa de também de princípio não que é importante para manter o meu business. Então, aí que eu digo para que tu entrepreneurship está começando em bom espírito. Está começando que pensamento que você tem algo para oferecer a outro cliente. Está exigir crescimento espiritual, mas eu tenho que vir mais madurado em meu espírito. Eu tenho que reconhecer que eu tenho que improve um mês em tua área. E isso termina também, mas é o qual eu quero que você tenha a vida. Então, eu quero que você mais fulfilling, e você sirva em outro mundo, com o talento que você tem, com o produto que você tem, então você está satisfeito com o qual você tem. Eu quero uma coisa muito importante para estimular a creativeness, eu quero estimular a criatividade em cada um muito, é sumamente importante. Hasi pergunta na Gabri, ou seja, Hasi pergunta na que ela pensa. Eu quero também criar
een mentaliteit die niet nader op is voor servien. Niet nader op is voor abota en zo moeten doen een servicio naar een ander. Ik ben heel blij dat het een kuta bestina dashi, de influx. Maar het is ook het belangrijkste voor abota en zo moeten servien en de ei. Maar ik heb bij de landen in Bira, dus ik moet servien, wat dan met bij de landen. E também tem um coisa hobby fundamental que me quer tu rende me separar que tu não jeta que empresaria não te discrimina e não te discrimina éxito de jeta pouco não te discrimina ao contrário tu rende é direito fundamental para oferecer algo é a maneira que tu para na pisar de direito para te movimentar na a mim como empresário me dá direito de tomar contacto com um cliente potencial e oferecer-me serviço na Juíza não é um pouquinho é safe for the army permitindo que embraces e permitindo que reconhecer como tem direito e até permitindo que eu fique com coragem por sobre a qual é pensamento de raio não e acaba de descorrechar então se nos larga é pensamento que nós temos não descorrechamos anterior nós não alcançamos nada de vida nós temos um pouquinho também que nós vai regalar grátis. Único coisa que pode me aceitar, pode ter um like e share a page de Sige e pode ter um motivado de com a boa menos eu que aqui. Me queria dar um pouco de atenção, obrigado por poder follow e o webinar aqui. Se você quer ter contato comigo, você tem meu e-mail address que você pode contact me. Me quer ganhar por sang comments, me quer ganhar por sang responses, passar meu time por sim, por sang e assim a nós por share com outro. Anda me confio que o local para receber a velho burrasi algo com ele e também para o maestro na coag para também por compreender a importância para cultivar o espírito empresarial da geração de talento.